Gente, que é isso? Cida, Cida, que é isso que tá fazendo aí, Cida, com a comida aí fora? O que é isso? Você tá Ah, ficando doida. doido o quê, Cida? Você não falou pra mim fazer comida escondidinha? Eu tô fazendo escondidinha aqui. Cida, Agora eu. eu tô fazendo escondidinha que você chega aqui perguntando, você não sabe o que que você quer, não, patroa? Cida, não é isso não. Eu falei pra você fazer um escondidinho de frango. Ah, não era pra Né? Ficar fazer fazendo escondidinha. comida escondida? Da onde você tirou isso? Cida, da onde você tirou isso? Faz comida escondida. Você falou faz o almoço lá, Cida, faz escondidinho. Então, Falou faz o escondidinho. almoço, Cida, faz escondidinho. Aí eu tô Vai escondidinho. fazer o almoço escondidinho, não, Cida. Escondidinho no almoço. Né? Fazer o almoço escondidinho. Escondidinho no almoço. Gente, Então tá não é difícil, pra ficar hein? aqui mais Não, não? né, Cida? Pode vir pra cá cozinhar. Tá. Tá difícil, hein, Cida? Tá bom então. Tô indo. Eu tô esperando. Tô esperando você vir fazer a comida aqui. Fala sério, né? Fala pra gente poder fazer escondidinho e agora. Eu, hein? Faz a comida logo, Cida. Faz o escondidinho aí. Pegar o frango, né? Que eu tava fazendo arroz. Uai. Você falou pra fazer escondidinho, eu tava escondidinha fazendo comida escondidinha. Agora vou mexer com o frango aqui, então. Fala sério, gente. Eu, hein? A pessoa não sabe o que quer, não. A pessoa não sabe falar as coisas, Não não. é você que não sabe entender, não, né, Cida? Eu, É hein? eu que não sei falar. Tudo bem. Credo.